Tá, então, na aula passada a gente deu uma espécie de uma geral na coisa da falar sobre a importância da ciência dos dados, né? Por que que... Então, eu dei uma visão maior, né? Então, ciência dos dados, o que que é, por que que ela é importante, por que que, na verdade, essa disciplina que a gente está chamando de banco de dados, né? E que talvez eu chamaria melhor de engenharia de dados, ou alguma coisa assim, e durante o curso vocês vão entendendo melhor, não é? É importante entender, talvez a gente vá entendendo a importância disso nessa área maior que é a ciência dos dados, tá certo? E hoje, a gente, então, durante esse curso, a gente vai seguir um trajeto, que é o trajeto que uma pessoa segue quando ela desenvolve alguma coisa, né? Ou quando ela desenvolve uma solução para um problema que envolve dados. E essa primeira parte pode ser considerada uma parte fundamental e que vai ser decisiva para você construir uma solução decente. Tá certo? Deixa eu só ver aqui, porque eu tô com a impressão de que eu não tô com a versão mais recente. Modelagem 12. Eu acho que é ela mesmo, né? Bom, eu espero que seja a versão mais recente. Ok, então, muito bem. Então a gente vai começar pensando da seguinte maneira: o banco de dados ele representa algum aspecto do mundo real. Então a gente está usando aqui banco de dados, mas no fundo a gente vai usar qualquer solução que envolve dados, tá certo? O que que significa isso? O mundo real, ele é infinitamente complexo. Não tem como eu representar um mundo real inteiro, então eu vou escolher um recorte desse mundo real. E para esse recorte, a gente dá um nome. Tem lugares que chamam de mini mundo, universo de discurso. Eu diria que o universo de discurso é um termo mais usado e a gente pode usar aqui. Então, o que é o universo de discurso? É o aspecto do mundo real que a gente resolveu representar, tá certo? Então, basicamente o que vocês imaginam é que existe esse recorte do mundo real, não é? Do universo de discurso, que a gente escolheu, né? Ah, vamos representar, por exemplo, a forma como as pessoas fazem negócios, ou a forma como as pessoas fazem amizade, ou um processo em que uma pessoa pega um livro emprestado numa biblioteca. Então eu escolhi um recorte, né? E esse recorte ele vai gerar um conjunto de dados, uma representação de dados no nosso sistema, e esses dados vão ter relações. Então, na verdade, a primeira consciência que a gente tem é que existe uma escolha, ou a gente, então, é como se fosse um fotógrafo, não é? Que está vendo uma natureza e sabe que não vai conseguir capturar ela toda, e que vai escolher um enquadramento e vai dizer, olha, esse pedaço aqui é um pedaço que eu quero representar, eu vou tirar uma foto aqui, certo? E aquela foto, ela não vai ser a realidade inteira, ela vai ser um pedaço escolhido e recortado da realidade. Então, esse processo, ele tem um nome. Essa forma de você escolher esse universo de discurso e transformar isso numa representação abstrata, recebe o nome de abstração. Então, a abstração é esse processo em que a gente transfere do nosso universo de discurso para uma representação, que novamente vai escolher e vai recortar elementos que vão ser representados desse universo. Então, a abstração, ela é entendida como um processo mental. E esse processo mental envolve escolha, não é? Porque nós somos incapazes de representar tudo, até na nossa mente, tá certo? Você acorda de manhã e você pensa, o que eu vou fazer durante o dia? Você pensa em unidades abstratas, você não fica detalhando cada coisa que você vai fazer durante o dia, tá certo? Então, esse processo, ele é uma das coisas mais importantes e uma das habilidades mais relevantes na hora que a gente desenvolve alguma coisa, porque é ele que vai permitir que a gente tome decisões, a gente avalie, classifique, etc. Porque a gente abstraiu,
escolher uma abstração coerente e a gente vai conseguir gerenciar a complexidade, tá certo? Então, a complexidade do mundo nos remete à questão de ser necessária uma abstração. É engraçado e é interessante quando a gente começa a se especializar em trabalhar em fontes de dados ou em representação de dados, que a gente começa a entender uma coisa fundamental. E eu chamo esse processo de Matrix, porque o cara meio que, de repente, né? Ah, todo mundo assistiu Matrix, né? Vocês sabem que isso era pré-requisito. Eu vou recomendar o pessoal lá do negócio lá de concurso lá, como é que é? Vou recomendar eles botarem na prova, no vestibular, para vocês entrarem aqui. Se o cara não assistiu Matrix, não dá, né? Então tem uma hora que o Neo, ele, de repente, ele entende o Matrix, né? Ele começa a ver tudo, né? Os caras tiram, pá, pá, pá. Aí as balas param assim, né? Ele pega uma bala assim, né? Assim. Então, essa é a hora que você entende o seguinte. Gente, tem gente que sai dessa aula com crise de identidade, assim, dizendo, meu Deus, ele revelou o segredo do mundo, tá? Mas, na verdade, é engraçado, assim, eu tô brincando, mas essa é uma questão que é até uma questão filosófica, tá certo? A gente abstrai o mundo de tal maneira que a gente acredita que as nossas abstrações são a realidade. Na verdade, a realidade, ela é o que ela é, complexa. As abstrações, elas só servem para a gente pensar sobre o mundo. Então, por exemplo, você olha aquela coisa ali em cima à esquerda, você acha que aquilo ali é o quê? Uma fila. É uma abstração, concorda? Assim, ali tem três pessoas, uma atrás da outra. Mas aí, na sua mente, você constrói uma abstração, você diz, ah, eu tenho uma fila. Aqui embaixo você diz, ah, eu tenho uma pilha, né? E aí, alguns já ficam até pensando em pilha, desempilha, né? Aqueles pessoas, né? Fizeram estrutura de dados. Ali eu tenho uma árvore, eu tenho um grafo, né? Então, a gente começa a abstrair o mundo e nós, na computação, fazemos muito isso, né? E aí, isso também, para a gente que trabalha com isso, remete a um modelo de dados. Então, na hora que eu falo pilha, eu estou estabelecendo um modelo que eu escolhi para representar aquilo que eu estou vendo. Tá certo? Aí o que acontece é, uma vez que eu escolhi um modelo, que eu disse assim, ah, eu tenho um modelo para representar isso aqui. Tá? Eu preciso, de alguma maneira, transformar esse modelo em uma coisa concreta e palpável. Tá? E aí eu vou usar uma linguagem. Tá? E hoje a gente vai começar a ser introduzido a esse tipo de coisa. Tá? Para a gente, por exemplo, fazer um esquema. A gente pode dizer que eu posso construir através de uma linguagem um esquema. Mas, na verdade, isso hoje em dia se amplia. Na hora que a gente sai daquela visão do banco de dados mais tradicional e a gente vai para uma visão mais ampla, a gente vai ver que a gente pode representar outras coisas dessa maneira. Então, eu vou introduzir vocês ao que a gente pode entender como modelo clássico de um projeto de banco de dados. Apesar de ser um modelo que se aplica a um conjunto de problemas, certo? Ele ainda é um modelo muito importante. Depois eu vou mostrar para vocês certas críticas que são feitas a etapas desse modelo, tá? E coisas que podem mudar num cenário moderno. Mas eu diria para vocês que o próprio conceito de banco de dados tradicional ainda é a coisa mais usada, a coisa mais predominante, a coisa que tem sido mais trabalhada nas organizações, na indústria. Então, é importante vocês conhecerem ele a fundo, não é? Tinha um filme que eu vi, eu acho que é Sol da Meia-Noite, lá que o Baryshnikov dizia que para você poder criar ou inventar primeiro, você tem que ser o mestre na técnica. Então essa é a ideia, vocês querem questionar isso aqui, vocês têm que conhecer a fundo, né? Então na ideia mais tradicional do banco de dados, você segue etapas para você começar do problema e você chegar até o banco. E a gente vai seguir um pouco essas etapas aqui na disciplina. Então a primeira etapa começa da visão externa, tá certo? Onde você traz o usuário, tá certo? E você vai tentar, desse usuário, coletar o máximo possível do que ele precisa para representar o mundo real. Tá certo? E aí, geralmente, você vai produzir documentos textuais dizendo assim, ah, o cara precisa disso, o cara precisa daquilo, o cara quer isso, o cara quer aquilo. Bom,
Eu já posso dar uma ideia de como isso está mudando, e se tiver tempo eu vou dar uma aula mostrando como está mudando. A gente recentemente chamou um conjunto de empresas, né, dessas que estão na que IBM, Samsung, a gente chamou empresas que são mais, que trabalham no mercado mais dinâmico de app, como iFood, e a gente reuniu pessoas que são cargos altos dessas empresas para discutir, por exemplo, o nosso curso de engenharia de software. Né? E uma coisa que eles mostram bastante hoje em dia é que esse ciclo, que antigamente era mais estático, você gastava um tempão fazendo requisitos, não é? Levantando, entrevistando o usuário, isso está mudando. Isso está mudando como? Hoje em dia a gente faz ciclos muito curtos, às vezes de uma semana, em que a gente pega a primeira ideia que o usuário quer e monta um protótipo. Então a gente usa muito protótipo hoje em dia, a gente não fica dias e dias. No meu tempo, o cara podia levar um ano fazendo isso, certo? Eu não estou brincando. Podia levar um ano documentando, levantando, aí sentava com o usuário de novo. Mas é isso mesmo que você quer? Pense novamente, não sei o que, dará. Ou pelo menos 6 meses, ou pelo menos 3 meses. Hoje em dia, o cara dá uma... E por que isso é importante? Porque a gente começa a perceber que quando você começa a conversar com o usuário, às vezes nem ele mesmo sabe direito ainda o que ele quer, às vezes ele, nem ele sabe como um sistema funciona. E aí, ele vai ficar olhando os seus desenhozinhos ali e vai dizer, ah, tá bom, isso me parece bom. Né? Quando é que o usuário começa a entender que ele precisa de outras coisas? Na hora que você mostra para ele uma tela. Você vai preencher isso aqui. Você vai escrever nesse negócio. E isso vai te dar uma resposta. Então a gente começa a ter sistemas hoje em dia que você começa a fazer... Você faz protótipo em uma hora, tá certo? Você pega lá vários sistemas hoje de prototipagem que estão aí disponíveis e você não precisa nem implementar o sistema. Você desenha um negócio e ele faz uma transição de tela para simular para o usuário como ele estivesse operando. Mas se não for isso, algumas empresas investem nos caras mandar bala e fazer um negócio rápido. Vamos lá, galera, em uma semana. Aí o cara escreve um negócio em uma semana. Tá cheio de erro, tá cheio de problema, mas só para o usuário começar a ver como é que é o negócio. É provavelmente alguma coisa que depois você vai jogar fora. Você não vai nem tentar consertar. Mas serve para o cara ver o que ele quer. Então isso está mudando. Mas mesmo sendo um ciclo mais rápido, tradicionalmente a primeira coisa que você quer é entender o que, que esse cara quer. Né? Quais são os problemas dele? Escrever, tentar de alguma forma formular o que ele quer. Depois a gente vai passar para uma parte que se chama modelo conceitual. Tá certo? E o modelo conceitual, ele também vai ser usado lá na engenharia de software. E lá ele está perdendo muito espaço. Tá? Por quê? Porque o cara vai fazer um modelo de como vai desenvolver o software, de como vai ser, parará, para depois implementar. Hoje em dia, é tudo, cai no código, vamos lá galera, e o código acaba virando a documentação e... Muita gente está jogando fora essa parte de modelagem na hora de fazer o software. Mas na hora de projetar as bases de dados, isso é fundamental. Porque se você não fizer, porque o banco de dados, a base central de dados, ela vai ser o coração de todo mundo, de todas as aplicações, tá certo? E não é muito fácil ficar fazendo grandes mudanças nesse negócio. E a gente aprende com o tempo e com o espaço, que os caras que fizeram modelos bem feitos, conceituais, eles ganharam o mundo. Então, às vezes, vale a pena gastar muito tempo pensando na melhor forma de você montar esse modelo. E a gente vai trabalhar com isso aqui na sala. E eu apertei alguma tecla que não deveria. Eu apertei um B, ficou tudo escuro, que legal. Eu não sei o que é isso, não, mas tudo bem. Aí depois a gente vai para o modelo lógico. Que é, a gente vai pegar aquilo que conceitualmente a gente pensou e vai materializar isso no esquema de um banco de dados, tá certo? E aí banco de dados pode ser qualquer sistema que a gente vai representar e armazenar. Esse modelo ele já prevê uma escolha. Ah, eu quero usar um modelo, a gente vai ver modelo relacional ou modelo... Isso a gente vai entender melhor quando a gente entrar nessa parte. Você vai escolher um modelo. Mas não necessariamente ainda você escolheu um banco de dados específico, tá certo? Você pode fazer essa escolha e dizer assim, ah, eu quero usar esse modelo para gravar, e aí agora não é mais o modelo do usuário, mas é o modelo de como você representa as coisas no sistema. Mas é no próximo passo, que a gente chama de modelagem do esquema físico, que você escolhe especificamente o banco, especificamente a representação. Às vezes você vai ter que tomar decisões de
performance, se você quer processar paralelo, distribuído e assim por diante. Hoje, a nossa aula é modelo conceitual. Hoje a gente está interessado em como a gente senta com o usuário, entende o que ele quer e representa isso. Isso é modelo conceitual e a gente tem que entender bem como é que a gente faz isso. É o coração de todo o sistema. O modelo conceitual em banco de dados, ele sofre uma interseção com um modelo que veio, que é de orientação a objetos, da engenharia de software. E é por isso que essa aula eu vou dividir a apresentação em dois modelos que meio que lideraram na área de banco de dados. O primeiro é mais antigo e é mais tradicional na área de banco de dados, que é uma entidade de relacionamento, e o segundo é o de objetos. O de objetos também é antigo, mas ele entrou na área de banco de dados depois, tá? Mas hoje tem sido muito adotado pela interação que ele tem com as linguagens de programação e etc. Então, bom, uma das coisas que eu mencionei, que devia estar em outro lugar, mas está aí, é que antigamente existia esse modelo que a gente chamava modelo em cascata, né? Você gastava um tempão fazendo planejamento, depois a modelagem, depois a construção, depois a implantação. E às vezes você levava, né? Aí quando você chegava lá na implantação, que o cara via o que você fez, já aconteceu isso comigo, tá, gente? Eu me lembro um sistema que eu implementei, que depois que eu entreguei pro cara, o cara falou: ah, mas não era bem isso, tá faltando não sei o quê. Eu falei: ah, meu amigo, agora que você vem me falar isso? Mas na época a gente não tinha essa visão. Hoje em dia existe esse ciclo interativo muito grande. A gente vai simular um pouco disso no laboratório, tentar fazer a coisa girar rápido, prototipar, modelar, girar, tentar isso girar rápido para vocês entenderem como esse ciclo funciona. Então você projeta, tenta implementar uma coisa rápida, simples, avalia se está bom. Tá? Aí tenta melhorar o design, aí implementa mais alguma coisa, aí avalia se está bom. E assim você vai fazendo. Bom. Na verdade, tudo isso remete à seguinte questão, que é a questão que a gente quer trabalhar aqui. Como a gente modela o mundo? Tá certo? Então, como é que a gente pensa o mundo? Eu vou criar o hábito de dividir isso em pedaços, tá, gente?